polícia pediu imagens internas do ônibus, onde um enfermeiro foi baleado durante um assalto em Guadalupe. O estado de saúde de Luiz Gustavo é considerado gravíssimo. Anabel Reis. O homem alegre e ao mesmo tempo estudioso agora está internado em estado grave no Hospital Getúlio Vargas. O enfermeiro Luiz Otávio Rodrigues da Silva, de 27 anos, foi baleado na cabeça. Ele está mal no hospital. Ele não está conseguindo se recuperar direito. Renan busca nos amigos forças para enfrentar um momento tão difícil. O companheiro dele voltava do trabalho em um ônibus da linha Seropédica Coelho Neto, quando dois homens armados entraram no coletivo e anunciaram o assalto, na Avenida Brasil, na altura de Guadalupe. Ele sempre falou para mim, eu amo a minha profissão, eu amo salvar vidas. E hoje ele está precisando ser salvo. Renan fala de Luiz com admiração. Ele é dedicado. Ele, quando fez a inscrição para fazer a faculdade dele, a pós-graduação, ficou a época da pandemia, aí acabou, começou a estudar à distância. Luiz Otávio aproveita o tempo que está no transporte público para assistir aulas da pós-graduação pelo celular. De fones de ouvido e cabeça baixa, ele não percebeu a ação criminosa. Foi aí que um bandido atirou na cabeça dele. Uma vizinha do enfermeiro estava no mesmo ônibus e presenciou tudo. Foi ela que avisou a família. A testemunha também é enfermeira, mas se sentiu impotente ao ver o colega de profissão baleado. É desesperador e a sensação de impotência, porque você lida, né, com o extremo, a vida e a morte. Né? Você lida com vidas e naquele momento você não poder fazer nada, porque foge do teu controle, né? Ela descreve como foi a ação dos criminosos. Eram duas pessoas violentas, né? O que foi para a parte de trás do coletivo aqui, dava as coordenadas, entrega tudo. Ele só falou, o cara tá com o iPhone, o cara aí na frente está com o iPhone, estoura ele. Se ele não entregar, estoura ele. Disseram que ele não esboçou reação nenhuma, ele estava com fone. Provavelmente ele nem percebeu o que estava acontecendo. No meu entendimento, é pura maldade mesmo. A Polícia Civil quer descobrir quem são os criminosos e já pediu as imagens das câmeras de segurança do veículo. Amigos do enfermeiro estão em choque e pedem justiça. Primeiramente, oração pela vida do Luiz Otávio. Segundamente, justiça, que é que a gente precisa. Quantos Luiz Otávios vão ter mais ainda? Quantos Luiz Otávios já tiveram antes? A gente precisa de justiça, isso tem que parar.